A Petrobras anunciou na noite desta quinta-feira que não aumentaria mais o preço do diesel em 5,74%, conforme havia anunciado mais cedo. A alta no valor do combustível estava prevista para acontecer a partir desta sexta-feira. De acordo com o líder dos caminhoneiros, o Ladin, também conhecido como Chorão, a determinação de manter o preço do combustível veio do presidente Jair Bolsonaro. Em entrevista ao jornal Folha de São Paulo, o Chorão disse que Bolsonaro está ao lado do povo. Agradecemos mais uma vez ao governo e ele mostra que está ao lado do povo. O ministro Tarciso Gomes de Freitas da Infraestrutura já tinha nos passado que não iria ter aumento, que o governo iria segurar. Eu achei estranho quando vi a notícia à tarde, explicou o caminhoneiro. Em nota, a Petrobras afirmou que a margem para proteger o aumento do diesel por alguns dias, mas não comentou sobre uma possível influência do presidente. A Petrobras também informa que, em consonância com a sua estratégia para os reajustes dos preços do diesel, a empresa reafirma a manutenção do alinhamento com o preço de paridade internacional. Desde o último mês, integrantes do governo federal têm feito tentativas de agradar os caminhoneiros, na esperança de reduzir as possibilidades de uma nova greve da categoria. O ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas, chegou a dizer que Bolsonaro tem um amor muito grande pelos caminhoneiros. O presidente Bolsonaro determinou que o ministério trabalhe para melhorar a condição de vida dos caminhoneiros na estrada. Ele tem um amor muito grande pela categoria. Vamos intensificar a fiscalização do cumprimento da lei, do preço mínimo do frete. Vamos construir postos de parada, principalmente nas rodovias concessionadas. Vamos também ampliar recursos para fazer a manutenção das vias e trabalhar intensamente para melhorar as condições de vida dos caminhoneiros, declarou o ministro. Música